Oi, gente, bom dia. Eu vim começar mais um vídeo aqui pro canal. Tô sumida, gente. Tô, mas prometo que eu vou aparecer esse mês aqui pra vocês. Esse mês de maio, né? Então hoje é dia 6, dia 7, não sei, eu tô perdida aqui. Vou fazer a compra do mês, né? Como é de costume. E eu vou estar indo no mercado. Hoje é sexta-feira. E esse vídeo vai segunda-feira pro ar, tá bom? Então é isso, bora lá fazer a comprinha do mês. E se eu conseguir, eu gravo um pouquinho lá pra vocês. Se tiver muito corrido, eu nem gravo, tá bom? Mas eu vou gravar aqui a hora que chegar, mostrar pra vocês os valores, tudo certinho. Então, vamos pro vídeo. Então, gente, minha compra do mês tá tudo aqui, arrumei. Vou gravar aqui pra vocês o que eu comprei nesse mês. Aqui tem um arroz, porque já sobrou um. Um açúcar de 2 quilos. Feijão, dois branco e um do feijão preto, tá? Aí aqui um trigo, um sal, duas pipocas, né? Duas mini de pipoca. Três leite de caixinha, três molho quero, uma maizena. Aqui tem os temperinhos, ó. Peguei um de chimichurri, um clorífico pra colorau, um tempero especial para frango e um açafrão, tá? Aí aqui temos dois sazões de carne. Um café vila inglesa do pequeno, que aqui a gente não toma muito café, então eu peguei do pequeno. Um macarrão espaguete, um parafuso, um leite condensado e um creme de leite. Aí, então, isso é assim o mais grosso que eu comprei, né? Aí aqui eu comprei coisinhas para comer, comprei bolacha. Essas aqui meu marido pegou, essas bolachinhas salgadas também. Aqui pãozinho de chocolate, né, de doce, que são bolachas. Aqui também tem mais bolacha de wafer que o Isaac gosta. Esse fino aqui eu peguei pra ele. Peguei um bisnaguinha, peguei chips. Peguei seis pacotinhos, o Isaac já comeu um. Miojo a gente pegou de vários tipos também. Peguei esse pacotinho fechado. Essas duas bolachinhas aqui de minueto, que é muito gostoso, esse coninho, né, roladinho. Um bis, quatro, três milho, uma seleta, um suco e uma bandeja de ovos, um refri e uma coca também que já tá na geladeira. Aqui eu peguei alho, ó, que abriu a sacolinha. Deixa eu pôr pra cá. Peguei um pouquinho de maçã, cebola, tomate e batata doce e pepino. Foi isso que eu peguei de legumes, essas coisas. Aí aqui são os produtos de limpeza. Peguei também um parzinho de Prestobarba, ó. Um kit de buchinha de lava-louças. Essa daqui não risca, pode lavar antiaderente. Ela é uma beleza, gente, gosto bastante. Peguei dois papel toalha. Peguei a escova de dente, ó, vem duas. Um kit pra mim e uma pro meu marido. Comprei um pisar aqui pro meu marido. Uma buchinha de tomar banho. Esse daqui é um Bombril, né? Que boa. Meu marido pegou essa massa aqui pra encerar o carro. Um kitinho de papel higiênico. Esse daqui é a Panina, gente, que é os meses que ela gosta. E aqui é a ração dela, tá? Já dá por mês isso daqui. Aí aqui eu peguei esse cheirinho, porque o nosso do banheiro quebrou. Aí eu peguei outro. Vem com refil, um kit de pilha, saquinho de lixo 100 litros, que eu gosto de colocar no lixo meu grande. Aqui são três pastas de dente, tem até um alho perdido aqui. Três pastas de dente, quatro sabonete Lux. É esse verde aqui, cozinha. Um pato, um polifio de limpar os móveis. Um Casa KM, um kit de shampoo que eu gosto. Um Ajax, esses aerosol, né, que é da Nivea e o meu da Monange. Aí eu peguei um vinagre de álcool, um Downy. E aqui são os detergentes, né? Peguei vários tipos. Eu peguei esses dois aqui de pra limpar o chão, né, que é super bom. Esses aqui para lavar a louça. E o meu marido pegou esses aqui para lavar a mão dele no serviço. Aí eu peguei quatro.
Aí aqui duas caixas de sabão em pó, uma da Tixa e uma da On, e um pinho pra lavar, pra jogar no quintal, no banheiro também. Então esses são os produtos de limpeza. Aí, gente, deixa eu mostrar pra vocês que eu comprei também, que eu não mostrei, não falei, ó. Comprei esse kitzinho de toalha de geladeira que tem lá no mercado também, é R$4,69. É, pra quem não sabe, aqui na minha cidade eu faço compras no mercado Faxinelli, aqui no meu bairro mesmo, é pertinho. E olha, gente, ele é bem legal, a sua toalhinha, eu achei bem interessante pra geladeira, vem com os buraquinhos, ó. Quando eu colocar, eu vou mostrar pra vocês, tá? Vou mostrar esse vídeo aqui também. Aí aqui, ó, esse pano de chão da Condor também, que ele é uma fibra, gente, ó. Eu tinha comprado dele, era outro modelo, agora veio mesmo pra pano de chão, e eu gostei bastante. Achei bem legal, aí eu comprei. Comprei também esse, como é que fala, gente? Esqueci o nome. É um rolo para massas, né? Olha, de plástico. Mas pra gente fazer pão aqui que eu não tenho. Aí eu comprei isso então, gente, a mais. Agora eu vou mostrar pra vocês a mistura do mês. Vamos então agora pras misturas. Olha, eu peguei 1 kg de acém picado pra panela. 1 peito de frango sem osso, tá bem congelado, né? 1 kg de barriguinha, 1,5 kg de costelinha, 2 kg de costelinha de porco, linguiça também 1 kg, 1 kg e pouquinho, 1 kg e pouco de bistequinha de porco, 1 kg de tulipa, 0,5 kg de salsicha, 2 gomos de calabresa, bacon e esse pacotinho aqui de frango empanado também, que a gente gosta bastante. Aí eu peguei uma margarina, né, coalho com sal, 2 leitinhos fermentados pro Isaac, 3 de coco, esse de morango, gente, que vem com pedaços de morango, uma bandeja de Danone, é pão de queijo e 2 lanchinhos desses que o Isaac gosta também. Então foi isso que eu comprei. Agora, gente, vou mostrar pra vocês um pouquinho da minha organização. Vou colocar tudinho aqui na geladeira, já vou usar minha toalha, vou deixar tudo organizado. Prontinho, gente, armário organizado, já coloquei aqui as compras, tudo certinho, a geladeira também já organizei, vou separar as carnes agora. Carne já separadinha, agora é só guardar. Gente, então como vocês viram, né, a compra que eu fiz, já guardei tudo certinho, vim mostrar pra vocês o vasinho da minha floreira, que eu recebi de uma loja aqui da minha cidade, que é a loja BM Care. E olha, ela me deu 3 vasinhos desses de florzinhas de plástico. Elas são lindas, gente. É margaridinhas rosas, ó. E eu vou mostrar pra vocês a minha floreira. Ela já tá aqui no cantinho, ó. Meu marido já colocou. Eu queria fazer mais coisas aqui no canto, mas por enquanto vai ficar assim, gente. Depois eu dou continuidade aqui, vou pintar, vou colocar mais alguns vasinhos. Mas por enquanto eu vou colocar só esses vasinhos aqui na floreira e vou mostrar pra vocês. Olha que fofinha, gente, que ficou, né? Olha que lindinha. Ficou muito fofa. Eu gostei bastante, ó. Aí dentro da minha cozinha dá uma visão maravilhosa depois que eu coloquei essa floreira aqui. Ficou bem outra coisa. Então, por enquanto, a minha floreira, meu jardim vertical vai ser esse. Mas eu quero colocar mais algumas plantinhas, algumas florzinhas. Escolhi artificial, gente, porque é mais fácil, não fico fazendo sujeira de terra a hora que for molhar. Então, tá assim, bonitinha minha floreira. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado, tá?
se inscrever no canal, deixa aquele gostei, tá bom? E um grande beijo, até o próximo vídeo.